Olá, tudo bem com você? Eu espero que você esteja muito bem, muito feliz pela graça do Senhor Jesus Cristo. Eu não sei você, mas eu estou curtindo muito o tema dessa lição. Você está? Então escreva aqui nos comentários as suas reações, o que você está achando do tema, do assunto. Você está curtindo esse momento nosso? Escreve aqui para mim. E já aproveita que você está aí com as suas mãos digitando, já se inscreve, já ativa as notificações, já deixa o seu like, já compartilha. Vamos interagindo juntos, tá bem? Essa semana foi uma lição muito bacana. O título é bem chamativo. O título diz assim, olha, Jesus como Mestre dos Mestres. Vamos conversar um pouquinho sobre as principais partes, os principais pensamentos da semana? Então feche seus olhos e vamos orar. Bom Deus, nosso Pai, pedimos a Tua bênção e a Tua direção. Ajuda-nos, Senhor, a lembrar do que estudamos. Recicla na nossa mente os conhecimentos e agrega mais o que aprendemos essa semana. Em nome de Jesus. Amém. Muito bem, o verso principal da semana diz assim, porque Deus, que disse, das trevas resplandecerá a luz, Ele mesmo resplandeceu em nosso coração para a iluminação do conhecimento da glória de Deus na face de Cristo. Que palavras lindas, que pensamento lindo que Paulo expressa ali em 2 Coríntios capítulo 4, verso 6. Jesus é a revelação mais completa sobre quem é Deus. Deus sempre quis se revelar e o fez de maneira fragmentada através das mensagens dos profetas no Antigo Testamento. Mas ao lermos o prefácio da carta aos Hebreus, notamos ali que o autor destaca Jesus como a imagem exata do Pai, expressão exata do seu ser. Jesus é a luz que ilumina nossa mente sobre quem é o Pai e como Ele nos vê. Quer saber quem é o Pai? Olhe para Cristo. Veja sua forma de tratar o ser humano e surpreenda-se ao notar tão grande amor tem o Pai por todos nós. Jesus, ele pode expressar o Pai porque, como nos diz João, no capítulo 1 de seu Evangelho, ele estava no princípio com Deus, ele é Deus, Jesus Cristo conhece Deus, o Pai, desde o princípio, e assim pode expressar seu caráter e intenção com a raça criada e caída. Ao olharmos para Cristo, percebemos que a intenção do Pai é de nos salvar, para termos com Ele. É com compaixão, com ternura, com aceitação e perdão. Em Filipenses capítulo 2, os versos 1 a 11, Paulo vai descrever de maneira maravilhosa o caminho que Jesus trilhou do céu à cruz. Como Ele, sendo Deus, escolheu se tornar a semelhança de carne pecaminosa. Quero lhe dizer que seria uma humilhação para Jesus ter se tornado a semelhança de Adão antes da queda, antes do pecado. Imagine agora o Criador do mundo se rebaixar e se tornar a semelhança de seres como nós, anos após o pecado. Ainda ressalta que Jesus foi tão fundo em seu propósito de salvar-nos que assumiu a morte. E morte de cruz, ressalta Paulo. Perceba, meu querido amigo e minha querida amiga, que quando Cristo se humilha, lá ainda no texto de capítulo 2 de Filipenses, é Deus quem o exalta e coloca o nome de Cristo acima de todo nome. Em contraste com isso, encontramos em Isaías capítulo 14, dos versos 12 a 14, uma criatura que se exaltou ao ponto de sonhar em ter um trono acima do trono de Deus, de subir acima das mais altas nuvens e ser semelhante ao seu Criador. Esse foi Lúcifer, que segundo o próprio livro, foi humilhado por Deus e jogado entre os homens. Assim, Paulo queria ensinar aos filipenses que não deveriam se achar melhor do que os outros, do que as outras pessoas. Que devemos seguir o exemplo de Cristo, que se tornou submisso diante de Deus, sendo Ele mesmo Deus. Devemos tratar as pessoas com respeito. O amor deve ser o mediador entre as pessoas. Lembre-se que Jesus escolheu nascer em uma manjedoura,
em uma estrebaria para nos mostrar que os valores deste mundo são diferentes dos valores celestes. A reconciliação está no centro da missão de Jesus. Ele veio nos reconciliar com o Pai, pois estamos em inimizade contra Deus em nossos pecados. Cristo se tornou semelhante a nós para que, por sua vida santa, fosse então nosso intercessor. Assim, Ele, como homem, nos liga ao Pai e, como Deus, liga o Pai ao homem. Jesus Cristo é o nosso reconciliador. Devemos nós também sermos mais reconciliadores. Devemos ser conexões. Devemos ser pontes e não muros. Assim como Jesus foi reconciliador entre nós e o Pai, devemos nós sermos também reconciliadores entre os irmãos que estão afastados de Jesus. É isso mesmo. Isso é muito importante. Não devemos ser juízes dos nossos irmãos, mas intercessores, mediadores entre os que estão em rebelião e o nosso Senhor Jesus Cristo. Pois, assim como Cristo foi enviado ao mundo para nos resgatar, Jesus nos enviou para resgatar os que estão perdidos. Ao analisar os primeiros discípulos de Cristo, percebemos que não eram pessoas de boa fama. Os primeiros foram os pastores, que ali perto da manjedoura pastoreavam, homens comuns, que sobre o anúncio dos anjos saíram em busca do Messias. Pense comigo agora, qual era a mensagem que aqueles homens tinham para anunciar? Pense nos reis magos que chegam e veem um bebê, o Salvador, uma mensagem que poderia causar mais incredulidade do que fé. Veja Maria, o anjo anuncia que o Salvador do mundo seria formado como um ser humano dentro do seu ventre. Como pode isso? O Deus Criador se formou como um homem em um ser caído e totalmente contaminado pelo pecado. Que fé deveria se ter para crer nisso? Veja que encarnação humilde. Que exemplo Jesus deixa para nós. Meu amigo e minha amiga, hoje temos uma mensagem mais completa a anunciar que todos os homens e mulheres da Bíblia já tiveram. Hoje precisamos avisar ao mundo que Ele vem e que vem sem demora. Devemos hoje ser agentes reconciliadores entre Jesus, o Cristo, e o mundo rebelde em seus pecados. Quer você ser um reconciliador? Se é esse o seu desejo, feche os olhos e ore comigo agora. Bom Deus, nosso Pai que estás nos céus, perdoa os nossos pecados, perdoa as nossas falhas e nos dê a Tua paz. Ajuda-nos a sermos mais reconciliadores e aprendermos com o Mestre dos Mestres a como fazer as coisas. Nos dê a paz e um coração puro em nome do Senhor Jesus Cristo. Quanto a nós, terminamos por aqui, mas semana que vem temos um novo encontro marcado. Eu te espero aqui. Que Deus abençoe você.